Olá, meus amigos, hoje eu vou apresentar para vocês esse belíssimo tanque de guerra. É isso mesmo, meus amigos, o indestrutível acabou de chegar aqui no meu showroom. Toyota Corolla XEi 2.0 2012 automático. Esse carro tá super novo. Ele tem uma blindagem de silicone, que é uma blindagem moderna, que não afeta aí a parte de suspensão, né, motor, enfim. O que muita gente tem medo, ele não afeta por conta dessa tecnologia do silicone. Esse carro está com 98 mil quilômetros rodados e ele está sensacional. Carro de não fumante, pouco usado, está praticamente parado aí desde que começou a pandemia. E ele entrou agora no meu showroom. Então esse carro aqui, meu amigo, é para quem está exigindo segurança, conforto, qualidade e a confiabilidade de um Toyota, né? Porque isso aí, meu amigo, faz toda a diferença, né? Então é assim, deixa eu dar uma olhada aqui para vocês verem. Olha a parte interna desse carro como que tá. Espetacular. O carro tá muito bem conservado. Esse banco bege, né? Claro. É muito bonito, né? Olha isso, ó. Sem detalhe nenhum no couro. O carro tá sensacional. O bacana desse carro é que essa versão, daqui a pouco ali na frente eu vou mostrar para vocês, tem os pedal shift, né? Eu sempre gosto de falar porque para quem gosta de acelerar e sentir aquela sensação mais esportiva do carro manual, consegue trocar ali. E o bacana é que as portas desse carro não são tão pesadas, né? Por conta justamente da tecnologia da blindagem. Pode ver, não tem delaminação nenhuma nos vidros. Olha aí, tá zerado. Tudo documentado certinho. E olha aqui a parte da frente, que coisa linda, ó. Não tem detalhe nesses bancos, nada, zerado, muito bonito mesmo. Todo acabamento aqui é muito bonito, né? Essa versão X aí é muito bacana ali, os pedal shifts que eu falei, tudo certinho, todos os comandos ali no volante, o cruise control, ali os comandos da porta. Olha o câmbio desse carro, que bonito. É um acabamento de primeira, ar-condicionado digital, ó. Temperatura aqui certinho, velocidades, já vem com multimídia. O carro tá, meu, impecável. É até complicado falar de tão bem conservado que tá. E é isso aí, esse carro vai realmente surpreender quem viver ele aqui. Tá muito bem conservado. Para quem é exigente, quer pegar um carro aí usado, com estado de novo, semi-novo, esse aqui é o Corolla. E esse aqui é o tanque de guerra que vai proteger você, sua família, e não vai te deixar na mão. Ele não é pesado, outro detalhe importante, não afeta no consumo essa blindagem também, é bom frisar isso. Porque muita gente pensa, né, que o carro é blindado, a manutenção muda, mas meu amigo, o que é mais caro? Qual é o preço da sua segurança e qual é o preço de uma manutenção, né? Então, vamos colocar na balança que isso aí faz a diferença, tá bom? Interessado, só entrar em contato, financia em todos os bancos. E esse tanque de guerra aqui, indestrutível, meu amigo, pode ser seu. Chama que dá negócio, beleza? Valeu!